Olá, esses são alguns dos destaques dessa segunda-feira aqui na região. Dois homens foram esfaqueados até a morte na madrugada dessa segunda-feira em Barra Velha. Os corpos foram encontrados na garagem de uma casa. Dois adolescentes que estavam no local foram apreendidos. Eles teriam matado um homem porque esfaqueou a primeira vítima encontrada. A motivação do crime seriam desavenças por conta do tráfico de drogas. Moradores da rua José Francisco Laurindo, no bairro São Domingos, em Navegantes, estão indignados com as obras de revitalização no local. Comerciantes e moradores alegam que são prejudicados. A rua está tomada de poeira e o desvio para entrar pela BR-470 no bairro foi trancado. Assim, eles precisam desviar pelo bairro Machados. Itajaí tem atleta disputando a categoria sub-15 do Campeonato Sul-Americano de Atletismo. Brian Alves segue viagem para o Paraguai, onde vai representar o Brasil na prova de 2 mil metros. Em 2020, ele compete no Mundial. Na semana passada, o garoto bateu o recorde brasileiro dos 1000 metros. Confira esses e outros destaques no nosso portal diarinho.com.br.